Como é que tá a posição da galera aqui? Deixa eu ver. Aqui não tem cavalaria, então vocês vão sair por aqui pra atacar eles. Só infantaria também. Não tô vendo o Henkemmer. Enfim, aqui eu vou fechar com uma barricada mesmo. Acho que aqui também. Por enquanto. Ou a gente pode fazer o seguinte, a gente deixa sem nada aqui. Gasta uma torre de 500 aqui. Na verdade aqui não, porque aqui ela não tem visão, essa daqui. Sai pra tretar com esses caras aqui. Depois a gente volta. Aí você. Ah, apareceu o Henkemmer. Segurar aqui não é uma opção muito boa. Pelo menos que eu vou deixar vocês aqui bem recuados, né? Por segurança. Começa, vem pra cá vocês, enchendo o saco deles. Vocês vêm pra cá. Vocês se jogam aqui pra flanquear eles. Eu tenho um mod para poder fazer a invocação ficar permanente. Consegui ser pego ainda. Obrigado, modo escaramuça. Você sempre é muito útil. Aquela magia magneta maldita ali é complicada. Voltou, voltou, voltou. Thank you.
por cima mesmo, senão vocês vão dar muita volta. Eu vou cair. Quem Kemmer tá vindo aqui por baixo? Pestilence Marauders! Apanhando feio. Não tá dinheiro pra fazer uma torre mais forte aqui. Sai daqui. Sai por aqui. Harold Gust. Grande, grande. Bora pra minha cura chegar. Vou chamar reforços perfis aqui. Eu tive que convidar lá na front, velho. Vou começar a pegar o ponto. Não vai adiantar construir ele, não. Porra. Ok.
A história vai chegar, Henrique. Fica tranquilo. Caraca, conseguiu dar tudo isso ainda. Acho que tá marcando até sair ele ali. Once my host. What have you to say? Draugi Lock. Uma questão de vida e morte. O ódio de carga é o lobo para os anões não permite que ele aceite Ezerhai da perdição como um companheiro, chefe e aliado. Após semanas de inúmeros desafios, seus comentários depreciativos em relação aos anões trapaceiros finalmente irritaram o venerável castelão. É hora de você se envolver nessa briga iminente, antes que a violência inevitável divida suas forças. Vamos acabar com esse absurdo. Glorificado de Nurgle. Ah, esqueci que tinha isso. Essa pestilenta força demoníaca provou-se deveras virulenta. Nurgle notou o feito e deseja posicionar sua serviçal mais glorificada à frente da hoste, para garantir que suas pragas se disseminem ainda mais. Então, dan sujão, vamos lá. As consequências de um chefe de guerra verdadeiramente insano, Karga exulta em sua loucura e ódio, ignorando seu comando e atacando Ezerhai da perdição no meio do acampamento. Não é assim que aliados devem ser tratados. Aí é foda, né? Valenegel! Virou um grande encontro. This will bring grandfather such joy. Dois heróis feridos. The Fly Master. Ainda tem o Carl Franz tá passando aqui em cima também, né? Enfim, tá marcando. Vamos mexer você primeiro. Eu não vou alcançar o Henry Kimmler nesse turno, mas a gente pode tentar ir buscar ele se cola. Incubate before bursting forth! Lord of Nurgle! Fetid and vile is our spore! Fortifications! Se esse cara alcançar isso aqui, eu podia acho que tá chegando em marcha ali. My toil continues. Heed our vile master. É bom pegar uns ogros pra você ser de antigrande. Deixa eu ver se eu consigo fazer mais construção de militar pra liberar mais ogro, velho. Porque esse que eu tenho tá muito pouco. Dá pra fazer pra liberar empesteado aqui em Corcel. Esse desambaijinho, vamos fazer a de cavalaria. Cavalaria, essa. Essa daqui também. Aqui já vai ter negócio para construir. Aqui vamos fazer o de Guerreiro do Caos. E acabou minha peste. E aí, Breno? Acho que sim, mano. Dá pra fazer na parte da tarde. Foi dar almoço. Se todo mundo estiver acordado, né? Que é o mais importante. Lord of Light.
Esse cara tem qual montaria? Dragão do Caos. Blessed be the putrid. Cataclysm. Vindo pra cá. Gather your strength. Mediante grande, a única opção que eu tenho no momento são esses caras aqui, velho. Eu só tenho um disponível. Será que poderia também pegar campeão aspirante com você, né? São muito fortes. My influence is weak. Warlord and Conqueror! Seria melhor pra mim até se o Henry Cameron jogasse todos os exércitos dele em cima de mim aqui no Tamurkan. I do it for my children. Você vem até aqui. O Carl Franz tá passeando ali, velho. Hunker down quietly now. Não, o cavaleiro puto dele é anti-grande. Lord of Nargal! Dominant through decay. Vamos lá. Muitas tretas para resolver. Mas quanto menos facção fica no jogo, é assim mesmo. Só briga de potência. O cara tacou de novo pra morrer, mano. Pra esquerda, pra esquerda. Ah. Caramba, se tivesse ido pra esquerda dava pra pegar ele. Once my host defeats you, I may sample your 5 mil pela paz, eu vou aceitar por enquanto, viu? Não quer dizer que eu vou respeitar os 10 turnos, mas eu vou aproveitar pra bater no Henry Cameron. Esse que tá chato. Ei, emboscada falhou. Aqui vão pra onde agora? We are a blight upon this land. The Plague Lord wills it. Vou atacar aqui. Baron Dorns, Commander of Rot. Champion of Decay. Você vai vir pra cá. The wind signals our approach. Você tem pouca gente aqui, mas a gente vai fazer um exército pequeno só pra pegar de volta essa bagada depois. More hands for the field of battle. A convocation of power. Não, feiticeiro do caos eu não peguei ainda. Será que é novo? Yeah!
O visual dele é muito bonitinho, velho. Tá tão estiloso. Muito bonitinho o visual dele, velho. Tô cheio de item pra equipar que eu não equipei. Só fundir esses lixos aqui. Cajado de Nurgle. Preciso do estandarte da decomposição penetrante para fazer o combo. Cabeça da Morte. Umas coisas boas aqui que tô pegando. Eu vou dar uma olhada melhor nesse item aí, calma aí, velho. Essa poção aqui que o Tamarcantazão pode fundir, vou dar um item melhor para ele. Mulher da sorte também é lixo. E tem cinza nessa altura do jogo, não dá, né, gente? Pelo amor de Deus. Como eu sempre falo, né? Eu tenho muita preguiça de fazer essa bagaça de ficar fundindo item aqui e equipar todo mundo, que eu acabo até deixando de lado essa parte do jogo. Eu sei que, obviamente, faz toda a diferença você equipar itens bons nos personagens, mas eu normalmente eu ignoro por preguiça. Tá, primeiro deixa eu ver o item do Tamurkan, que ele tá só com a arma. Pode ficar com a armadura de obsidiana. Esse aqui de resistência projétil. E item encantado. Aí não tem nenhum que preste pra mim. O grande impuro, eu tinha visto aqui pra ele que era bom. Acho que a cabeça da morte é interessante. Esse crânio repleto das moléstias mais pufilentas de Nurgle e selado com cera ensanguentada explode ao atingir o inimigo, espirrando nele o mais puto do pus. E aí a gente pega esse aqui para reduzir a chance de heal de magia base. Vamos pegar a armadura da fortuna. Lâmina do tormento. Não, para você isso aí não. Espada de anti-heróis, não. Pode pegar a magnetita de obsidiana. Aqui. Esses itens estão interessantes. Nada pra reclamar. Você. Você é da magia de Nurgle? É. Então esse cajado de Nurgle não faria muito sentido pra você. Fica só magia repetida. Vamos pegar o tomo cromático, que aumenta sua recarga de poder. O livro de Ashur. Lâmina do Tormento é interessante, é que você usa uma espada aí. O amuleto de obsidiana também. Pode pegar esse standard aqui, que é interessante. Reduzir o desgaste, standard de disciplina. Esse aqui também. Só faltou a armadura. Pode ser essa aqui. Favorite Warrior! Você. Você não é um senhor mago, né? Truly a test of strength. Pode colocar a resistência feitiço, é um da Discord, a espada de anti-heróis. Acho que daí é isso. Aí põe esse standard aqui. Soul Taker of Nurgle! Você usou um mod para tirar os tentáculos do Lord of Nurgle? Não. Nenhum. Na batalha os tentáculos estavam normal. The Great Corruption must seize this land. Eu não sei o que eu vou colocar não. Agora apareceu 80 notificações de item aí. Isso que eu fundi, botando mais completamente. Tamurkan. Vamos atacar o Henry.
safeguards for me. Son of the sickly winds. Vem pra cá. Lichecida, busca de Kemmer pelo conhecimento mais obscuro nunca chegará a um fim, mas o caminho a ser trilhado se tornou mais difícil. Derrotou Henry Kemmer, exige feitiços mais 10% para o exército. O que a gente tem? 20. O povo usou ele porque não gostou dele ter tentáculo nas mãos. Oxe, qual o problema? Ou é fresco demais também, né? Põe. Investida. Fuck right, Nagal! Electraba! Rigor of Rictus! Blessed be the putrid! Vou tracar você. Rot, Weaver! Vai pegar mais um desses. Strength to complement magic. Ainda tá apertado, eu sei, mas. Não há muito o que ser feito. Decay brings life. Which servant shall I choose? Which servant shall I choose? Eu preciso ferrar o Calfrão. By Sigma, no! Ferrar o Carl Franz, porque senão ele vai ficar enchendo o saco também. Ele tá com uma peça já, né? Não vai adiantar jogar outra. Essa aqui atrapalha só o dano da arma dele. Vai durar um tempo ainda. Por que tava ferrar um em câmera? Aumentando o custo de magia, fazendo ele perder magia por turno. E reduzindo o limite de cura. Acho que essa é a pior combinação pra você ferrar um vampiro. Vamos invocar o sectário. Cultist of the Fly Lord. They will wail. Do not mistake me for the fool. Pronto. Me sinto bem melhor agora. Tá pitando aqui de negócio. Desgaste para exército inimigo da província atual, é interessante. Vigor perfeito, não. Dança do desespero é uma boa. Quanto tempo será que dura isso aqui? Enfim. Vamos fazer para ver quanto tempo dura, vai. Dois turnos. A wondrous day. Achei que tinha mexido você. Aí eu cometi erros. What have you to say to the Master of Hosts? Finalmente, ele pegou a cidade, velho. Tava difícil.
Eita, mas esses vampiros é chato, hein, velho? Caramba! Até o Festo tá sofrendo com isso. Fala dele, ó. Quem chegou aí pra salvar o Império, né? Boa, voltou pra onde eu queria. Esse problema aqui vai ser resolvido. Princípios incontroláveis. É impossível dizer se a loucura habitual dele é um brilho de medo nos olhos de Karga ou louco, que leva a delirar e reclamar contra as magias de Ketizak e Findirak. Seja qual for o caso, a situação do acampamento precisa ser resolvida antes que essa disputa crescente se torne problemática. O cara quer matar todo mundo toda hora, velho. É difícil. Busca um compromisso. Compromete-se a canalizar e direcionar a magia de Ketizak de forma mais produtiva. Karga, o louco, viu o acordo com uma fraqueza e questiona sua autoridade. Talvez da próxima vez uma demonstração de força seja mais prudente, pois tal bajulação diminuiu seu controle sobre seus chefes. Esse Karga vai tomar uma machadada, daqui a pouco vai ver onde vai parar. Fathers here! Warlord and Conqueror! Estou cogitando seriamente ignorar esses caras aí, mano. Vou pegar as cidades do Enki que eu ganho mais. Too clean, by far. I, Tavakan, lead you! Son of the Sickly Winds! Você vai ficar só mexendo o saco, esses caras. Master of House! Eu vou ficar correndo em círculo atrás deles. Ataca aqui. We bring their doom. Você. Master of what? Nurgle's gifts await us. I sense it. Dominance. Vem cá, calma aí. Such despair. Dizendo que nem um mod de que os guerreiros do College Nurgle tivessem uma resquinha onde eles têm feridos abertos e tripas pra fora. Qual é o melhor pra isso? Sei lá, mano. Nunca procurei nada sobre. We defile the paths. Pense e existe, pra ser sincero. Their end dawns. From here we spread. Agora sim. Befoul the world. Noxious growth. Tá pedindo as coisas pra mim que eu tenho aqui na montanha, né, velho? Champion of Decay! Você. É se eu atacar ali, o Durto vai me atacar. E se vamos lidar com o Elfo da Floresta? Temos que investir em coisas rápidas aí, velho. Escolhidos de escudo ia ser bom para essa brincadeira aqui. Mas não vou conseguir bancar, então vai Guerra do Caos. E para fechar a última vaga pode ser um Ogro de Infantaria. On the trail to despair. Mas o Durr tá muito confiante ali na posição dele, né? Não tem nenhuma peste que dá atrição, né? Não tem mais. Ah, não, aqui todo mundo sofre desgaste. Tira a velocidade dos caras. E eu peço um momento de campanha. Pra sair daqui, eu vou aumentar
A disseminação não, a duração. Cultist, você leva esse presente para mim. I shall sow pestilence. Warrior. Defiler. Você tem um nome de herói para colocar aqui nesses carinha? Sapo que não lava. Vai caber aqui. Lava o pé. Tem outro aqui que é o Aedes aegypti. Escrevi aegypti errado, eu acho. Nem sei como é que escreveu aegypti. Aegypti. Fazer a batalha do Tamorcano do carinha ali, velho. Mas o Henry Kemmer não deixa. Não, faz que não, que a gente vai ficar devendo de novo. A situação está tensa e dramática. One such as me. Ei, deixa eu parar com essa brincadeira com o Epidemius aí, né, Astragote? Deixa o cara, mano. Vamos atacar o Império. Festus não tá em guerra com o Império, velho. Vergonha. O Duro já pegou uma peste ali, nem esperou passar o que eu queria pra ele. Cada magistral. Mata tribo, mano. Toda hora esse cargo louco, velho. Toda hora o cara fazendo isso. Cargo louco tem massacrado alegremente seus próprios aliados com um sorriso radiante no rosto, brutalizando os norscanos e não poupando o prisioneiro das tribos esgotadas. Em resposta, Mornhall enfurece-se exigindo que essa flagrante falta de consideração por seu povo seja respondida. O transmorfo parece prestes a desesperar o louco e o riso do maníaco de carga ainda não cessou. Mano, eu quero que o Cargan se lasque, mano. O cara achei insuportável, mano. Pronto, feriu o Mornhall. O cara mata todo mundo. Cargan odeia ser repreendido, ele chama o Mornhall e quebra a mandíbula do lobo. O cara bate todo mundo, mano, não tem o que fazer. Incubação da febre. Quanto mais mentes sucumbirem ao glorioso delírio da febre cinzenta, e quanto mais vozes resmungarem em abjeta loucura, mais fértil se torna o domínio público de Nurgle. Decreto da estufa do Deus da Peste, custo adicional menos 5% para o ciclo da corrida, e o de crescimento vai dar mais 10. O cara sempre agride todo mundo e dane-se, velho. R$11.000 de pilhagem ali. Favored of Nurgle. É mais Artoa até ele pro level 5. Compensa mais pra mim pegar aqui. Strike my host. To us spoils. To them the pox. Aqui de
atira. Vamos colocar para você investido de novo. Você é debilitado. The march of filth. All shall face. O bruto aqui desapareceu para mim mesmo. Cataclysm. Lord of Blight. Posso tentar devolver com a mesma moeda. We must move. Spread the rot. Qual é o objetivo de vitória? Nossa, tem que destruir o Grizzly, eu nem sabia. Algo para se vestir aí, então, um tempo, né? Vamos resolver isso. Uncleanest. Arrange a surprise party. A situação de dinheiro está tensa e dramática por aqui. Mas que pode espalhar a peste mais rápido. Eu não vou usar certo geada no exército que eu estou usando, mas vou aumentar a capacidade dela mesmo assim. Aumentar um Gorgon aqui também. Morteiro. What have you to say to the master of hosts? Pô, Epidemias, eu queria muito que você só parasse essa guerra aí, mano, mas tá difícil, hein? Vocês estão com sangue no olho aí, mano. Tá indo lá pra Capelburgo. Vou ter que convidar o Festus pra brigar com o Império ou as Ragnar, porque até eu chegar lá. Sério?
tem problema, mas vai voltar. É, põe pra você isso daqui. Vamos chutar essa árvore gigantesca. Vocês vão aí na direção deles. Vocês vão dar a volta. Como bom as minhas feras fariam. Eu vou aparecer atrás deles lá. Vocês vão pra cá. Canhão fica aqui. Vamos ver se esse cagão louco é bom de matar as galera na batalha ou é só em texto scriptado mesmo. We are the plague. If I could move as one. Vou pra cá você. Pra cá, aqui, aqui. Acertar qualquer tiro aí. Não vou avançar os pestigores ainda não, porque é perigo. Esse é o Glorious Bloodshed. E chegou os testigores. Todos os arqueiros. The Plague Lord's Wrath, a sickly scheme. We love the sick! Cloven horns! Army of the Dark Gods! Só que vai ter uma dor de cabeça pra entrar ali, mas. Vai dar bom. Utility for all! Conquest! The corruptors win. Jones are not noble! Battle of so over perceived. For chaos! Rage and fury! Thralls of decay! Nurgle guides us! Atlas act! Despoiling! Thralls call! To wrath! Thralls! Saw Isra! Ganzar! Edward, vamos brincar então. Debuff de dano de arma, debuff de ataque corpo a corpo, buff em área pra gente. Debuff de velocidade. Here we
Mesmo que o Deus ainda faz ele ganhar ainda. A pancadaria. Por que essa feiticeira tá só brincando? Não tá sentindo. Chegou a tomar árvore aqui, calma aí, né, velho. Só basta lidar com uma árvore, tem que lidar com duas. Ser aí, mano. Ela tá apontando eles. Acho que ele botou duro pra recuar, velho. Eu nunca vi a máquina recuar uma tropa antes da batalha acabar. Chosen of Nurgle, Waker of Command. É verdade, ele tá recuando. O estranho tá fazendo isso só com o Durto, né? Porque. Tá entendendo que ele quer perder o Durto. Mas só ele. Ih, peraí, o Durt encontrou um obstáculo. Havia uma pedra no meio do caminho. No meio do caminho havia uma pedra. Agora que precisa deles. Então vou incomodar o Durto lá. China se machuca pra caralho, hein? Matar, mas
Esse daqui talvez. Bom.